wants a kiss, some wants a kick. There's nothing that you could have slipped through. Or at least that's the impression I get. Cause you're smooth and you're wet. And she's not aware yet, but she's yours. She'll be saying, use me. Show me the jacuzzi. I imagine that it's there on a plate. You're a rendezvous. Means that you'll never be frightened to make them wait for a while. I doubt it's yours. Você chegou até aqui, obrigado. Já aproveita e se inscreve no meu canal, porque aí, se eu ganhar pelo menos 2 inscritos, eu já fico felizão e me motivo a comprar a estante de tons que tá faltando na minha bateria. E aí eu vou poder usar o tom 1 e o tom 2. Olha! Já aproveita e assiste os outros vídeos do meu canal e deixa nos comentários que música você quer me ver tocando. Valeu!